E aí, gente boa? Então, gente, nós estamos aprendendo a botar fogo nessa lenha que tá tão bonito. Tava pegando fogo que nem uma beleza, tava uma belezura. Acredita que apagou? Nosso fogo tá meio fraco, viu? Ê, Davilene, vamos acender esse fogo aí, nosso aí, nosso fogo tá meio devagar, viu? Vamos botar lenha na fogueira desse fogo nosso aí, gente. Olha, olha. Peraí. Agora vai. Agora vai, agora nós pega fogo aqui. Olha lá, ó. Eita, mas esses fogos de Davilene Silvana tá devagar, tá devagar. Tem que ter mais fogo, mulher. Vamos botar fogo nisso daí logo. Agora vai, gente. Agora vai. Daqui a pouco eu mostro ela bem alto.